fala galera Felipe comentando no episódio passado em fuga eu não coloquei o boss não sei o que aconteceu não sei se eu perdi o arquivo se o Flaps não gravou mas é o, o que eu me dei conta foi que eu não coloquei o boss e tá aí o boss da o boss do game do, do game passado que a, a fase se chama Sweet Sweet Love algo assim e é isso e como vocês podem ver é bem bizarro tem uns caras aí com <coughs> com máscara de coelho e matar esse boss é bem fácil, como vocês puderam ver, eu perdi muito HP no começo, eu perdi muita vida, mas no finalzinho é, eu me dei conta que é só subir na parede e esperar que ele agarre ah, o coelhinho dele. <laughs> essa coisa estranha, cara, eu fico bem incômodo em jogar esse game porque. Essa parte foi bem incômoda porque é estranha a morte dele, é bem de. Eu falei, porra, velho, que foda, mano. E foi bem fácil. Esse boss eu gravei, eu matei ele na primeira vez, na primeira tentativa. <coughs> depois de ter matado ele uma vez, claro, depois de saber como funciona. Na primeira tentativa eu consegui matar ele, como vocês estão vendo, é bem simples é só esperar ele agarrar o... o coelhinho. E já era. A granada, quando você tá com a granada nela, às vezes ele dá uma barrigada nela, como ele tentou fazer ali. E acaba voltando ela pra você. Então granada nem adianta, o jeito é você matar o boss do jeito que o jogo te permite. E é isso aí. Vamos esperar que o boss se acabe. Obrigado por se, se vocês que estão acompanhando a série. Você que é novo por aqui, vocês pode olhar na descrição do vídeo que tem aí o link para todos os episódios. Se você gosta do jogo. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado e um abraço. fiquem na paz e se cuidem. Falou.